Boa noite a todos. Primeiro eu queria agradecer mais uma vez essa casa. Gente, eu me sinto tão bem aqui. Eu chego cedinho para poder sentar, ficar ali no cantinho, começar a ouvir as meninas cantando. É maravilhoso estar aqui. Então eu agradeço muito a espiritualidade dessa casa que me permite estar aqui, a diretoria encarnada que me convida, e a vocês que pacientemente vem aqui para escutar o que a gente estuda. E, como ele disse, quem ganha mais com estudo sempre sou eu. Preciso é aproveitar melhor o que a gente estuda. E assim será um dia, né? Então, hoje caiu para a gente um tema do Livro dos Espíritos. A maioria que está aqui já frequenta há tempo, mas sempre, às vezes tem alguém chegando à casa, chegando à doutrina. Então, eu sempre conto o que é o Livro dos Espíritos. O Livro dos Espíritos foi codificado por Allan Kardec. São 1.019 perguntas que Kardec fez aos espíritos e recebeu as respostas através de médiuns da época que o ajudaram nesse trabalho. Então, o Livro dos Espíritos, que é a nossa cartilha, eu considero a nossa cartilha, a base da nossa doutrina. A gente estudando, o Chico diz que ele já tinha lido o Livro dos Espíritos, tipo, 100 vezes. Ele falou, Emmanuel, já li 100 vezes. Aí Emmanuel falou, tá bom, então agora você começa a estudar. Não é? Porque é ali que mora tudo, ali a gente parte para entender o resto. A gente estudando o Livro dos Espíritos, nós temos condições de futuramente pesar e medir. Não, isso aqui bate. Separo como coisa que eu vou levar para mim. Isso aqui não bate. Então, vou deixar guardado até que venha uma confirmação. Porque hoje nós temos um enxame de livros espíritas divulgados, editados, e nós temos que ter o nosso parâmetro, a nossa régua. Isso aqui bate com o que Kardec trouxe. Isso aqui bate com o que o Chico confirmou. Isso aqui eu vou deixar de molho um pouquinho. Não é para recusar, não é isso. Vou deixar de molho um pouquinho até esperar novas confirmações. Então, a nossa base está aí no Livro dos Espíritos, tá? Hoje caiu para a gente das perguntas 965 a 971, que fala das penas e gozos futuros. Legal, né, gente? Falar sobre o depois daqui. O que que vem depois daqui? Não tem medo, não. Né? Não é para ter medo, não. As penas e gozos da alma depois da morte, tem alguma coisa de material? Essa é a pergunta. Aí eu resumi um pouquinho a resposta porque ela é grande. Essas penas e esses gozos nada tem de carnal. Por que não tem nada de carnal? Porque a gente vai deixar este corpo físico aqui e a alma vai partir livre, leve, solta, maravilhosa, se Deus quiser, não é? Para o plano espiritual. Ok. Então, se não tem nada de carnal, ufa, respirei nessa hora. Não vou sentir dor depois. Nem quando for penoso, não vai doer. Mas aí tem a segunda parte da pergunta, da resposta. Sempre tem, né? Quando a gente está feliz, vem o mais, vem a continuação. E aí a gente se preocupa, né? São mil vezes piores esses sofrimentos. São mil vezes mais vivos, porque não tem mais o corpo para abafar. O corpo funciona como o quê? Limitador, abafador, não é? Inibe muita coisa. Vou dar um exemplo. Vamos dizer. Eu trago tudo para o campo da matéria para a gente poder entender mais fácil, não é? Então, eu estou com uma dor aqui na. Não estou, não, hoje não. Então, estou com uma dor aqui no pescoço, né? Uma dor chata. Medi a pressão arterial, normal, não é pressão? Tomei um analgésico. A dor ainda não melhorou. E aí eu vou levando, não é? Faço uma coisa aqui, outra ali. Saio, volto. Continuo com a situação. Encarnada, é assim que isso funciona, né? Desencarnada. Vamos ver como é que funciona essa mesma dor, essa pressão, esse incômodo aqui. Estou desencarnada e aí estou sentindo a sensação, né, daquela dor aqui.
não tenho mais o corpo físico que inibe, inclusive, a minha visão, porque não sou médium vidente. Quem é médium vidente vê os dois planos, o plano material e o plano espiritual. Não sou, então não vejo. Mas desencarnada, estou no mesmo plano dos espíritos. Então verei muitas coisas, não tudo, mas muitas coisas. Então desencarnada, estou com a dor aqui e olho para o lado e vejo um irmãozinho, aqueles menos felizes, não é? Que a gente costuma chamar de obsessor, pendurado aqui, me causando aquela dor. Porque um dia, possivelmente, eu lhe causei dor. Eu lhe trouxe dores. E nesse momento, ele está aqui engatado. Nessa hora, vocês, eu tenho certeza que seriam assim, nobres. Iriam conversar com o irmãozinho, né, pedir perdão. Eu ia desesperar, gente. Eu ia espanar, me larga, sair correndo, chamar a doutora Eurípides. Estão vendo por que é pior? Além de sentirmos a sensação de dor, a gente vê de onde ela vem. Aí as coisas ficam complicadas, mas descomplica. Vamos com calma. Gente, olha só, nesse dia que eu estava escrevendo isso aqui, eu estava com uma dor no pescoço. Não estou dizendo que todo mundo tem dor no pescoço, tem irmãozinho aqui, não é isso. Não estou dizendo isso, tá, gente? Tem coluna, tem uma série de coisas aí, né, para interferir na história. É, tem uma opção de cor. Pois é. Então, mas esse medo nosso do futuro, do depois do desencarne, vem do desconhecido. A gente ainda, os espíritos nos dizem que a gente ainda não sabe quase nada quando está aqui. Primeiro, a gente foge um pouco do estudo. Não é? A gente opta por várias coisas. A gente opta até por, às vezes, trabalhar, estudar o livro dos espíritos e tal. Então, vai fugindo. E vai ficando desconhecido. Tem que entender. Quando a gente entende, Jesus disse o quê? Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. E é isso. Você para diante de um quarto escuro, você tem medo. O que tem ali? Eu vou entrar? Se tiver um buraco, eu caio. Se tiver um animal peçonhento, eu piso. Você tem medo, para na porta. Se você acende a luz, você vê o que tem lá dentro. Não tem nada. Não tem buraco, não tem nenhum animal peçonhento. Entro, sem medo. É isso que precisamos fazer para entendermos o futuro. Tanto as coisas boas, que são os gozos, quanto as penas. Porque vocês, eu acho que não, mas eu ainda tenho muita pena futura para encarar. Não é? Porque aqui na Terra, gente, quem consegue fazer tudo certinho o tempo todo? Se fosse assim, não estaria aqui. Estaria em Saturno, né, Júpiter, esses lugares assim mais evoluídos. A gente que está aqui, a gente ainda tropeça, escorrega, não é? Para isso estamos aqui, para evoluirmos. E até lá teremos penas e gozos futuros. E os espíritos nos recomendam uma reforma para que, ao invés de tantas penas, tenhamos mais gozos nesse pós-partida. Reforma. Será que é reforma em casa, né? Parede, pintar? Não. Reforma interior. Reforma íntima. Nessa hora, eu não gosto de obra em casa, que é um pavor. Mas eu já estava até optando pela obra em casa. É mais fácil. É mais fácil. É mais fácil você fazer uma reforma na sua casa do que você fazer uma reforma dentro de você. Alguém acha que é fácil reformar tudo aqui dentro? Não é. Mas é preciso. É preciso. Por exemplo, armário de mágoas. Alguém tem aqui dentro guardado? Não, não tem mais, claro que não. Né? Tá bom, eu lembro daquele dia que eu falei para o meu marido veementemente que eu não amassei o carro na pilastra da garagem, que não arranhei, e ele não acreditou. Aquilo me machucou tanto, gente. Aquilo fez assim uma cicatriz aqui que não passa. Eu me lembro e a dor retorna, entendeu? Eu estava falando a verdade, não acreditou. Que é isso aí, assim?
Né? Alguém tem algo parecido, semelhante? Guarda o ingresso do cinema no dia que você ficou lá em pé na chuva e ele não apareceu? Isso tem 35 anos, né? Alguém tem isso aí? Gente, armário de mágoas não. A mágoa envenena, adoece. O que, que a gente faz? Esvazia. Esvazia não. Vamos fazer melhor. Vamos destruir o armário, porque armário só serve para juntar coisa, não é? No lugar do armário, o que, que a gente vai colocar? A gente coloca a bancada do perdão. O que, que bancada sugere? Bancada sugere trabalho. Né? Você vai para uma bancada para quê? Para trabalhar, para cortar uma roupa, para costurar, não é? Para escrever, para fazer um cartaz. Bancada é trabalho. Então, no lugar da mágoa, joguemos esse armário de mágoas fora, ergue a bancada do perdão e vamos substituir todos esses sentimentos negativos por sentimentos positivos. Não é? Por perdão, trabalho. Jesus disse o quê? Perdoa teu irmão 70 vezes, 7 vezes, cada erro por dia. Então, perdoa sempre. A gente vai conseguir. Tudo que eu estou falando aqui é lindo, viu, gente? E a gente vai conseguir, sim. Temos que acreditar. Vamos continuar nossa reforma aqui dentro. Já jogamos fora o armário de mágoas, tá? Baú do orgulho. Alguém tem? Não. Não somos orgulhosos. Claro que não. Claro que não. Tá bom. Eu não gosto assim quando me chamam a atenção. Porque eu faço tudo certo. Não é? Você já me viu fazer alguma coisa errada? Não. Eu faço tudo com correção. Aí vem alguém, se acha na condição de me corrigir. Ora, como assim? Não é? Não tem cabimento um negócio desse. Também quero que tudo seja como eu gosto. Eu quero os livros aqui assim. Não, você quer do outro... Não, não quero. Não quero deitado. Quero... É assim que vai ficar. Tem alguém aí assim? Com certeza não. Não é? Eles nem ficam, tá vendo? Então, gente, vamos jogar fora esse baú do orgulho. Tá bom, aí a gente joga o baú do orgulho e fica um buraco lá, um vácuo no chão. O que, é que a gente faz? Um canteiro. Nesse canteiro a gente vai botar o quê? Sementes de humildade. Olha só, por que, que eu usei o termo sementes de humildade? Porque seria muito orgulho nosso dizer assim, vamos botar ali a árvore da humildade, não é? Então, sementes da humildade. Vou contar uma história para vocês rapidinho. É, uma das primeiras palestras que eu fui fazer, isso já tem, não vou dizer quanto tempo faz não, porque aí dá para deduzir muito assim. Então faz um tempão, tá? Veio o tema para mim. Aí falava de orgulho e humildade. Essa palestra era em dezembro, eu recebi o tema em setembro, assim, mais ou menos. Falei, oba, orgulho e humildade, meu Deus. Então eu tenho aí 3 meses para conseguir ser humilde. Vou virar humilde em 3 meses, só vou usar uma roupinha muito básica, assim, tênis, camisetinha branca, sem nada, sem enfeite. Vou ser humilde até dezembro, eu consigo. Para poder falar de humildade, eu tenho que ser humilde, não é? Não é assim. Meu amiguinho estava aqui do lado e falou, tolinha você, loura mesmo. Humildade em 3 meses, meu amor... Em 3 séculos, em 3 milênios, dá até para pensar, não é? Então a gente coloca ali o quê? O canteiro com as sementes de humildade. E aí a gente vai regar, a gente vai adubar e vai florescer. Nessa encarnação, não. Na próxima, também não. Demora. Mas aos pouquinhos já vem um brotinho assim, e aí a gente vai se encorajando. Vamos nos encorajando a cada folhinha de humildade que brotar. Não é? É assim que a gente vai fazendo. E aí já jogamos fora, então, o baú do orgulho. Ok. Vamos continuar a reforma. Procura aqui dentro. O que, que tem? Tem aí poltrona da indiferença. Tem? Ué, indiferença faz mal? Faz mal indiferença? Muito mal.
Caibar Schutel, que eu adoro Caibar Schutel, ele diz para a gente, o indiferente é um anormal, tem coração e não ama, tem cérebro e não pensa. Adoro, se não é invertido, é nessa ordem. Adoro essa frase. Aí a gente fala, não, indiferente, não sou não. Vamos fazer um teste? Seu filho entrou cabisbaixo, assim, na hora da novela, passou e falou assim, mãe, quero falar com você. Agora não. Estou vendo a novela, último capítulo. Amanhã você fala. O garoto seguiu, cabisbaixo, não é? Aí no outro dia ele vem, mãe, quero falar. Agora não, primeiro dia do da novela nova, não posso. Tem alguém assim, desse jeito? A esposa senta na mesa com o marido e tal, ela está triste, acabrunhada. O marido repara ou está ocupado em reclamar do tempero, que não está 100%. Pois é. Frequentemente chegam pessoas perto da gente e falam assim, eu me sinto tão sozinha. E aí a gente pergunta, né? Você mora só? Não, moro com a minha família. 5 pessoas. A gente fala, ué, você mora com 5 pessoas e se sente sozinha? E aí as pessoas falam, a pior solidão é a 2, a 3, a 4, a 5. E aí a gente até insiste, né? Puxa, mas 5? E você se sente sozinho? Sim. 2 trabalham demais. 1 assiste televisão demais. O outro fica no Facebook demais. E o outro vai para a academia demais. E eu quero algo a mais. Que é o quê, gente? Que é aconchego, não é? Que é compartilhar, dividir, parceria. Então, poltrona da indiferença existe? Existe. Prejudica muito. E geralmente ela é confortável, porque te deixa ali numa situação, tá tudo bem para mim, ok. Não é? Então, vamos jogar fora a poltrona da indiferença. Ah, tá. E no lugar da poltrona da indiferença, bota o quê? Bota o abajur do amor. O amor é luz. Amor ilumina. Ilumina primeiro aquele que se decide a doar amor. Quando você se decide a doar amor, você se enche de amor para poder levar para alguém. No que você se encheu de amor, você já curou muitos males, porque amor cura. Alguém tem dúvida aqui que amor cura? Eu não tenho. Então, você se encheu de amor, você já está produzindo em você a cura de males que você possa ter ou vir a ter. E você começa a dividir. E o amor é uma coisa que quanto mais você espalha, quanto mais você divide, mais ele cresce. Mas ele floresce e mais necessidade a gente tem dessa troca. Então vamos tirar essa poltrona da indiferença e acender nesse lugar o abajur do amor. Vai dar certo, com certeza. Vamos continuar a reforma? Então vamos lá. Parede do egoísmo tem na sua casa? Não, não, claro que, gente, aqui dentro da casa espírita, tem algum egoísta? Claro que não. Todos doamos alimentos para as cestas básicas, não é? A gente vem aqui cantar para alegrar os amigos, fazemos, ele vai pedir aqui uma porção de coisinha ao final da reunião, todos nós vamos nos movimentar para suprir essas faltas, não é? Olha só, eu tive uma pessoa que trabalhava comigo lá em casa, ela fazia um pastel de forno delicioso. Todo mundo pedia receita. Ela dava errada. É verdade, gente. Ela dava errada. Aí, claro, nenhum pastel dava certo, só o dela. Então, somos egoístas com muitas coisas. Somos egoístas com sentimentos. Eu amo a minha família. Fechou ali. Mãe, chegou um amiguinho novo na escola, ele não mora aqui. Posso trazer domingo? Não, minha filha, domingo é dia só da família. Não entra ninguém.
Você fica fechado ali. Abra seus braços. Receba aquele que precisa. Divida o que você tem de bom. Ensina a receita do bolo, do pastel, certa, né? De preferência. Não é? Egoísmo com conhecimento. A gente aprende tanta coisa maravilhosa aqui. Por que que a gente não divulga aos amigos, aos queridos? Às vezes por acomodação. Ah, não vou falar disso não, porque dá trabalho falar sobre vida futura, sobre reforma, sobre mudança. Isso é egoísmo. Saber o que será bom para nós e não dividirmos, não compartilharmos, é egoísmo. Muitas vezes a gente acha que não é egoísmo porque doa roupa para o brechó, porque traz alimento. Beleza, já é um bom começo, tá? Mas é preciso irmos além. É preciso fazermos mais. E os espíritos nos alertam muito nesse capítulo contra ciúme, também ninguém tem aqui, não é? A namorada do filho é maravilhosa, fantástica. Não é ciúme, não, gente. Ela não é a mulher que vai tirar seu filho de você. Ela é a mulher que seu filho trouxe para ser sua filha também. Dá para pensar assim, né? Vamos nos esforçar. Se a gente pensar assim, ela até se torna isso. Não é? Inveja. Ah, não tem. Não tem inveja. Eles alertam tanto contra a inveja. Gente, eles falam, adorei a bolsa dela, linda. Mas eu não vou conseguir comprar uma dessa. Tomara que rebente a alça ali na calçada. Porque aí... Brincadeira, amada. Olha. A inveja é assim. Ela é pequenininha, imperceptível. Mas a gente não. Não inveja nada de ninguém. De jeito nenhum. Gente, aquele meu vizinho troca de carro todo ano. Não sei como ele consegue. Não sei como ele consegue. Eu não consigo ir. Eu trabalho tanto, não troco de carro todo ano. Bandido, viu? Isso é o quê? É uma ambiçãozinha no que é do outro. É uma invejazinha. Essas coisas os espíritos nos alertam que causam desgraças ao homem. Olha isso, gente. Olha a palavra. Desgraças ao homem. E aí, eu trouxe uma historinha para a gente ver como que somos nós a amealhar o nosso destino. A gente costura... O que acontece com a gente? Um exemplo básico, tá? Pequeno, de um café da manhã. Pai, mãe e filha sentados tomando o café da manhã. A filha vai, derrama o café na camisa branca do pai trabalhar, ok? O pai vai, estressa com a filha, dá aquele show. A filha começa a chorar, ele vai para o quarto, troca de blusa. Quando ele volta, a filha está chorando mais ainda. E aí, porque ela está chorando, ela perdeu a condução do colégio. E aí, ele é obrigado a levá-la ao colégio, porque ela perdeu a condução. A mãe sai muito aborrecida, a filha sai emburrada. E aí, ele já está atrasado, porque ele tem que passar no colégio para deixar a filha. Ele anda em alta velocidade, é multado. E aí, nisso que ele é multado, ele chega ao colégio, a filha desce, não dá tchau, não olha para trás, carrancuda, zangada com ele. Ele chega no trabalho, leva uma bronquinha básica do chefe, porque está atrasado, fica mal-humorado, esqueceu a pasta, porque já saiu atrasado, então esqueceu a pasta em casa. Fim do dia, ele retorna para casa. A mulher e a filha estão emburradíssimas, de cara fechada, não falam com ele e ele acaba a noite jantando sozinho. Ponto. Vamos mudar a versão. De manhã, a filha derrama café na blusa do pai. O pai carinhosamente diz, minha filha, precisa ser um pouquinho mais cuidadosa. Papai vai ter que trocar de camisa. Mas não faz mal, não. O importante é que você não se queimou, que você não se cortou, porque a xícara caiu. Papai vai trocar a blusa e amanhã a gente vai cuidar para não acontecer de novo. Certo? Ele vai ao quarto, troca a camisa e quando ele chega, a filha está esperando por ele para dar um beijinho nele e entrar na condução para ir para o colégio. Nem multa, nem atraso, nem esquecimento de pasta, nem cara emburrada, nem bronca do chefe. Quem é culpado da primeira situação? O café? Não.
A xícara? Não. A filha? Também não. A mãe, coitada, a mãe é sempre a responsável, não é, gente? A filha derrama o café, a culpa é da mãe. É, eu gosto dessa parte aberta. Então, a culpa é dele, que foi irritável, incompreensivo, impaciente, não teve tato para falar com a filha, não é? Tudo depende de como a gente conduz a situação. Uma coisa pode tomar um caminho muito complicado ou muito menos complicado, muito mais fácil. Depende da gente conduzir essa situação. Por isso que os espíritos nos advertem tanto contra esses hábitos, defeitos que a gente tem. Precisamos ir transformando, edificando essa reforma. Aí, agora tá, falamos de todos os problemas negativos. E agora eles vão nos falar sobre os espíritos que já chegam numa condição mais feliz do outro lado, que será a nossa, não é? Já começamos a nossa reforma, já não tem mais poltrona, não tem mais armário. Então, vamos em frente. Tá semeada lá a humildade. Vamos embora. E aí, ele pergunta, onde está a felicidade dos espíritos bons? São felizes pelo bem que fazem. Olha isso, gente. Espírito feliz só é feliz porque faz o bem. Se não estiver trabalhando no bem, não é feliz. Se não estiver trabalhando no bem, não é espírito evoluído. Não é? Que às vezes a gente pensa, ah, não vou, o espírito de luz fica lá, já estou falando outra parte, mas eu sou assim mesmo, eu adianto a história. Fico lá, abanando, tocando harpinha, né? Hã? É isso, gente? Tocar harpinha, cantar louvor a Deus? Não. Tudo que não faz um espírito de luz feliz, evoluído, é ficar parado. Não é? Jesus disse o quê? O meu pai trabalha incessantemente e eu também. O governador de nosso lar, a colônia nosso lar, a maioria de nós conhece, né, do livro de André Luiz, pelo Chico Xavier. A colônia nosso lar, eu estava lendo um pedaço outro dia, e um dos amigos de André de lá, o Lísias, ele conta que o governador de nosso lar, a época que o Chico escreveu o livro, em 1944, ele estava lá há 114 anos como governador. Nos últimos 40 anos, ele não foi visto em nenhuma festividade. Ele impunha a todos os trabalhadores férias. Olha, gente, ainda tem férias. Você vê coisa boa? Férias, descanso semanal. Mas ele mesmo não parava nunca. Nem para dormir. Se alimenta de quê? Da quantidade de... Já pensou administrar a colônia nosso lar com tudo que a gente vê? Aquele bando de ministério que tem lá, todos funcionando perfeitamente. Não é? É muito trabalho. E é isso que dá felicidade ao espírito de luz. Trabalhar. Por isso fica o convite a todos. Quando eu falei da bancada do trabalho, é isso. Vamos trabalhar. Derrubar a parede do egoísmo e fazer o quê? Um salão enorme. Um salão enorme onde se compartilhe. Compartilhe o quê? Boas conversas, conversas elevadas. Compartilhe entendimento, compartilhe conhecimento, compartilhe trabalho. Risos de alegria. Alegria, sim. Alegria, sim. Alegria faz parte da nossa evolução. Ninguém tem que ser triste. Ninguém tem que ser carrancudo, calado para estar evoluindo. De jeito algum. Alegria, sorriso. Muito importante. Muito importante. E aí agora a gente está até meio derrotado aqui, né? Que nós temos, tínhamos até agora há pouco, armário de mágoa, poltrona da indiferença, parede do egoísmo. Não é? Tinha mais coisas que eu esqueci agora. É para ficar infeliz, gente? Não.
Claro que não. Estamos caminhando. Gente, a natureza não dá saltos. Nada dá salto. Nós não damos saltos. É assim, devagarzinho. Uma vez a filha virou para a mãe, há pouco tempo, a filha virou para a mãe e falou assim, mãe, você trabalha tanto por dinheiro. Aí a mãe falou assim, minha filha, graças a Deus, hoje eu trabalho por dinheiro, porque nas últimas encarnações eu matava por dinheiro, eu roubava dinheiro. Então hoje eu trabalho honestamente por dinheiro. Já gosto dele, mas estou evoluindo, né? Trabalho, pô, olha que... Não é? É evolução. O Chico conta que ele passava sempre num bar de esquina e um rapaz estava sempre lá jogando sinuca. Sempre. Aí o Chico, um dia, conversando com o Emmanuel, gente, deve ser legal, né, conversar assim com o mentor, deve ser o máximo. Conversando com o Emmanuel, eu falei assim, Emmanuel, esse rapaz não sai daqui, todo dia que eu passo aqui ele está jogando sinuca. Aí Emmanuel falou, Chico, graças a Deus ele está aqui todo dia jogando sinuca, porque das outras ele estava fazendo coisa muito pior. Então, o que a gente pensa que ainda é um problema enorme, já é um problema bem menor. Tá? Eu gosto muito de dar essas acalmadas, porque a gente às vezes sai derrotado da situação, né? Puxa vida, eu só tenho defeitos, só tenho problemas. Não, não é assim, não. Estamos a caminho. E é lento. É lento. Há quantos milhões de anos nós estamos vindo nessa evolução? E agora que a gente tomou conhecimento do que é a perfeição, do que é ser feliz, a gente quer que seja amanhã. Não. É devagar. Não é? É paciência. Olha aí, ó, que virtude. Conquistar paciência. Não é que a gente escuta assim, todo mundo, ai, perdi a paciência. Perdeu não, gente. Porque a gente só perde o que tem. Só perde o que tem. E se tem uma coisa que a gente aqui ainda não tem, é paciência. Não é? A gente começa aqui já, a gente fica impaciente para começar o estudo, aí depois a gente fica impaciente para o estudo acabar, aí começa o passe, a gente fica impaciente para o passe acabar depressa. É assim que funciona. Às vezes a gente está trabalhando no autocura, eu adoro esse trabalho, autocura, a Luzia já veio aqui, já deu um show de autocura aqui que eu vi, foi maravilhoso. Aí tem a música, né? A gente coloca a música. Aí eu fico assim, meu Deus, essa música está tão grande. Essa música podia ser menor. Acho que vou mandar cortar essa música. Isso é impaciência. Está ali para relaxar. Para entender a mensagem da música, que é maravilhosa. E você está achando a música muito grande. Está aprendendo nada. Não é? Aí a gente fala assim, ai, estou perdendo a paciência com essa música. Não, não está perdendo. Não tem. Não tem. Falta paciência para tudo, para tudo. Então a gente não tem que se cobrar também, que a paciência nasça aqui agora, sair daqui revestida de paciência. Ok, virei paciência. Não. Exercício. Já ouviram falar de exercício? Exercício. Você entra num cursinho de inglês, aí a professora fala, repeat, repeat. E você repete, repete, repete. É assim. Repetir. Santo Agostinho dizia, ensinar é repetir, repetir, repetir. Aprender é repetir, repetir, até dar certo. Chega um dia que sai normalmente. Já trabalhamos no bem? Até já. Trabalhamos por quê? Por bônus hora? O que é bônus hora? Vou explicar para quem pode não saber, né? No próprio livro nosso... Gente, o livro Nosso Lar é uma lição para a vida, tá? Eles falam de bônus hora. O que é bônus hora? É o que a gente ganha quando está trabalhando no bem por alguém. É o chamado salário, não é? Que não se recebe em dinheiro. Bônus hora, ok. É contado como? Por hora? Também. Mas é contado muito pelo amor que você coloca no que está fazendo. Está fazendo de boa vontade? Ou está fazendo, pensando que está fazendo bem para poder juntar aqui hoje e amanhã ser perdoado ali, ser perdoado lá, ser resgatado no umbral, ser levado na maca? É por isso? Não é? A gente faz isso. Ela concorda comigo, tá vendo? Ela também faz isso. Trabalha por bônus hora. Eu dizia que eu estava juntando bônus hora para comprar um vestidinho rosa quando eu desencarnasse, lá do outro lado. Né? Então, gente, é trabalhar por amor, por prazer. O dia que
a nossa felicidade for fazer o outro feliz, aí a gente vai ser feliz. E nós já temos momentos de felicidade. A gente já tem esses momentos. A gente gosta quando abraça alguém. A pessoa, puxa, fiquei tão feliz de abraçar você, me fez bem. A gente se sente tão bem. A gente que é premiado nessa hora. Então, os espíritos felizes, eles não invejam os bons. Eles não cobiçam a felicidade alheia. Tá? Tem o que, não tem raiva. Não tem raiva de ninguém. Não tem mágoa. Estou lendo porque senão eu esqueço alguma coisa. Ansiedade moral. Olha isso, gente. Não ter ansiedade. Isso seria tudo de bom. A gente está sempre ansiosa pelo que vem depois. Vocês não, eu sim. Então, não ter ansiedade é uma coisa fantástica. O filho vai chegar, sem ansiedade. Olha isso. Maravilha. Você vai à varanda 10 vezes, não é? Liga no celular 300 vezes, é claro que ele não atende, porque ele está lá na maior diversão. Aí você já imagina que aconteceu algo. Nunca imagina que ele está bem. Sempre imagina que aconteceu alguma coisa negativa, né? E aí depois ele entra, lépido, fagueiro, feliz pela porta, e você já está assim, porque não atendeu o telefone, porque demorou. Coisa de mãe, né? Mãe sabe o que é isso. Então, espírito iluminado não tem isso. Por que não tem ansiedade? Gente, porque confia. Porque sabe que tem um pai maior tomando conta. Tem alguém velando. Tem mentores, anjos da guarda. Já ouviram falar nisso? Existe, de verdade. Mentor, protetor, anjo da guarda. Uma pessoa, uma entidade, sempre ali perto, pronta para ajudar. Ah, então por que acontecem as coisas comigo? Ora, acontece muito simplesmente porque ele está lá, ó. Aí não, tem um buraco. Aí não, tem um buraco. Você está vendo? Você está ouvindo? E você continua. Ele fez o que podia. Agora, te tirar, te empurrar, pra, às vezes até dar um jeitinho. Mas é mais difícil, não é? Então, o que a gente tem que se preocupar de fazer? A ligação com o mentor. Sempre. Como é que faz ligação com o mentor, Ana? É algum fio? Não, gente. Pensamento, prece. Já ouviram falar num negócio chamado prece? Não é a prece decorada, não resolve. É a prece do coração. Aquele pedido matinal. Primeiro agradecimento. Senhor, obrigado, porque eu acordei. Quantas pessoas queriam ter acordado hoje aqui, encarnadas, e não acordaram? Obrigado, porque eu acordei. E aí agradece ao mentor que está ali do lado e pede. Me orienta nesse dia, me guia nesse dia. E, por favor, me ajuda a escutar. Que é o mais difícil. Ele faz tudo isso. A gente que não escuta, muitas vezes. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ah, influência. Uau, essa parte é boa. A influência que os espíritos exercem uns sobre os outros é sempre boa? Alguém acha aqui que existe influência espiritual, assim, sobre a gente? Basicamente, existe. Né? Muito mais do que podeis imaginar. Né? Muitas vezes são eles que nos conduzem. Isso diz o livro dos espíritos. Ela estuda, tá vendo? Então, se existe, é sempre boa essa influência? Depende. A famosa palavra, depende. Por quê? Porque você tem que fazer-se sempre influenciado pelos bons. Os bons são atraídos pelo quê? Pelas coisas boas, pelas atitudes no bem, pelas palavras saudáveis, pelos pensamentos positivos. Agora, se a gente é reclamão, está sempre reclamando, a gente atrai quem? Reclamão. E aí vai nos influenciar sempre a reclamar mais. Se a gente é otimista, alegre, a gente vai atrair quem? Os otimistas e alegres que vão influenciar a gente para ser otimista e alegre. Né? Se a gente trabalha. Gilberto me contou uma coisa outro dia que eu não sabia. Todos nós temos obsessores. Sabiam disso? Todos nós. Foi Gilberto que contou, não estou inventando. Todos nós temos obsessores. Aí já dá um pânico, né? Mas ele também contou o seguinte: obsessor detesta trabalho.
principalmente trabalho no bem. Então, vai trabalhar, ele fica lá fora, na pracinha. Não entra. Você está aqui dentro, estamos lá fora, na pracinha. Né? Aí você vai trabalhar no Dona Meca, também não entra, porque não gosta de trabalho. Ao final de um tempo, você trabalha bastante, você vai bastante. Ah, não vou ficar mais cansado daí, não. Eu só gosto de trabalhar, não estou fazendo mais nada, não consigo fazer mais nada, não consigo atrapalhar, não consigo perturbar. Não é? Então, um dos remédios para que nós tenhamos sempre as influências dos bons espíritos é prece, trabalho no bem. Vou usar uma frase de para-choque de caminhão sábia. Não me inveje, trabalhe. Não tem aquele negócio? Ao invés da inveja, trabalha. Trabalha no bem, você vai ser assistida pelos bons. Faz o melhor que você puder e você vai receber o melhor que a espiritualidade tem para nos doar. Prece da alma, gente, ó, do coração. Não precisam palavras difíceis, frases estudadas, decoradas, não. A prece é uma conversa com Deus. E se você quiser chorar suas mágoas com Deus, suas dores, chore. Chore, coloca a cabecinha lá no joelho e chora. Deus é Pai. De amor, de bondade, misericórdia. Ele acolhe, ele consola. Não há ninguém que faça uma prece e não seja atendido no que é melhor para ela naquele momento. E uma coisa que nunca deixa de vir é um conforto, um alívio. Mesmo que às vezes momentâneo, porque às vezes tem períodos turbulentos, mas logo depois da prece, a gente sente aquela calma, aquela serenidade invadindo. Já experimentaram essa sensação? Então, quem experimentou, divide com os amigos. Olha, ora, faz prece. Acredite. Acredite. A fé é a grande lanterna que ilumina o nosso caminho na escuridão do amanhã. O amanhã jamais será escuro se mantivermos a lanterna da fé pregada aqui na testa. É esse o nosso caminho. Fé, esperança, trabalho no bem, boas atitudes, coragem. Coragem para acender a luz na porta do quarto escuro. Eu peço muita coragem, porque há vezes em que a gente tem medo. E o medo é um sentimento natural. Agora, é preciso vencer esse medo. E o que é vencer o medo? É conseguir ir adiante apesar dele, apoiado na coragem, na fé, na certeza de que amanhã vai ser melhor. Então, conversas pessimistas, pensamentos negativos, vamos tirar isso. Isso, se for o chão da nossa casa, quebre esse chão. Deixe na terra. Deixe na terra fresca, na terra que vai germinar com as sementes que a gente plantar. Sementes de amor, de alegria, de trabalho, de humildade, de caminhada. Sementes de fé. Então, que nessa noite, que a gente já tem que encerrar, que a nossa hora já está batendo, a gente possa sair daqui, sim, com um terreno aqui dentro arado pelas esperanças que a gente adquiriu aqui e semeando pelo caminho todas as sementes que a gente vai receber, está recebendo desde que chegou e vai receber na hora do passe, sementes de amor, de esperança, de humildade, de coragem e de muita força e muito otimismo, porque nós precisamos disso para vencer. Emmanuel tem uma frase que eu falo sempre porque eu gosto muito. Não se alcança o cume da montanha com um olhar. Urge caminhar, subir, tropeçar, escorregar, ralar o joelho, chorar, chorar de dor. Mas urge não parar, chorar caminhando. A gente cai para aprender a levantar,
Não importa se você cai 1 milhão de vezes, Deus te levantará 1 milhão e uma. Muita paz em nossos corações, graças a Deus.